Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo gameplay comentado pra vocês. E hoje estamos trazendo aí um top 10 melhores jogos da nova PS Plus Extra e Deluxe, que será lançada aqui no Brasil no dia 13 de junho. Vale lembrar que essa lista será constantemente atualizada, então, para você já começar com o pé direito no dia 13 de junho, caso você decida assinar ou fazer o upgrade da sua PS Plus, acho muito importante que vocês assistam esse vídeo inteiro. Vale lembrar também que essa lista é feita baseada no meu gosto pessoal e, claro, também me delimitei somente a 10 jogos. Então, com certeza, outras listas no futuro a respeito da PS Plus Deluxe e PS Plus Extra devem aparecer aqui no canal. Então, meus amigos, caso vocês queiram saber quais são os 10 melhores jogos da nova PS Plus Deluxe e Extra para o canal Bulldog Games, já vai deixando o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, pode esperar que se inscreve e não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, bora lá! E não poderíamos começar com outro game senão ele, The Last of Us Remastered, exatamente. Esse é um jogo de ação e aventura remasterizado pela Naughty Dog exclusivamente para o PlayStation 4 no dia 29 de julho de 2014. O jogo se passa 20 anos depois do surto da infecção causada por uma mutação do fungo Cordyceps, que destruiu boa parte da civilização humana. Durante a história, o jogador segue Joel, um homem encarregado de escoltar uma garota chamada Ellie, através de um Estados Unidos pós-apocalíptico. Os jogadores atravessam vários locais em suas jornadas, usando de combates e furtividade a fim de defender-se contra humanos hostis e criaturas canibalísticas, conhecidas como os infectados. Também está presente um modo multijogador que permite que 8 jogadores entrem em partidas cooperativas ou competitivas. Assim como o original, The Last of Us Remastered foi aclamado pela crítica. O agregador Metacritic cria uma nota a partir de uma média aritmética ponderada e indicou que The LoL, remasterizado, conseguiu a nota 95 de 100. The Last of Us recebeu mais de 240 prêmios de jogo do ano, tornando ele um dos jogos mais premiados de todos os tempos. Red Dead Redemption 2 é um jogo de ação e aventura desenvolvido e publicado pela Rockstar Games. É o terceiro título da série Red Dead e uma prequel do Red Dead Redemption 1, tendo sido lançado em outubro de 2018. A história se passa em 1899, em uma representação ficcional do Oeste, Meio Oeste e Sul dos Estados Unidos, e acompanha o fora da lei Arthur Morgan, que precisa lidar com o declínio do Velho Oeste e sobreviver à perseguição de forças governamentais, gangues rivais e outros adversários. A jogabilidade é apresentada tanto em uma perspectiva de primeira pessoa quanto em terceira pessoa, com o jogador sendo livre para explorar e interagir com o mundo aberto. Elementos de jogabilidade incluem tiroteios, assaltos, caça, cavalgadas, interação com personagens não jogáveis e gerenciamento da honra do protagonista por meio de escolhas morais e atos. Um sistema de recompensa similar àquele presente da série GTA governa as respostas da polícia e caçadores de recompensa aos crimes cometidos pelo jogador. Um modo multijogador online chamado Red Dead Online estreou em novembro de 2018, porém não obteve o mesmo sucesso que era esperado, como foi no GTA Online. Porém, o jogo com certeza é um dos melhores títulos apresentados na história do videogame PlayStation 4. God of War é um jogo de ação e aventura desenvolvido pela Santa Mônica e publicado pela Sony Interactive Entertainment. Foi lançado em 20 de abril de 2018 para PlayStation 4 e posteriormente para os PCs. Ao contrário dos jogos anteriores, que eram vagamente baseados na mitologia grega, esse título é vagamente baseado na mitologia nórdica, com a maior parte do tempo situada na Noruega, no reino de Midgar. Pela primeira vez na série, há dois protagonistas: Kratos, o antigo deus da guerra grego, que é acompanhado por seu filho Atreus. Após a morte da segunda esposa de Kratos, a mãe de Atreus, eles viajam para cumprir sua promessa de espalhar suas cinzas no pico mais alto dos 9 reinos. Kratos mantém seu passado conturbado em segredo de Atreus, que não tem consciência de sua natureza divina. Ao longo da jornada, eles encontram monstros e deuses do mundo nórdico.
Descrita pelo diretor criativo Corey Barrow como a reimaginação para a franquia, a jogabilidade foi completamente reconstruída, com uma grande mudança, sendo que Kratos não usa mais somente suas lâminas duplas como armas principais. Ao invés disso, ele usa um machado de guerra mágico chamado Machado Leviatã. Outra mudança notável é a respeito da câmera. O jogo usa um sistema de câmera livre, sobre o ombro, over the shoulder, em posição à câmera fixa vista nos títulos anteriores, chamada de câmera isométrica. Além disso, o jogo não contém cortes de câmera e é apresentado em plano sequência, sendo o primeiro jogo AAA tridimensional da história a apresentar uma cinematografia em plano sequência. É o maior ganhador de prêmios do ano de 2018 e God of War terá agora sua sequência Ragnarok chegando aos consoles PlayStation 4 e PlayStation 5 em 2022. Bloodborne é um action RPG produzido pela From Software e publicado pela Sony Computer Entertainment no dia 24 de março de 2015. É um exclusivo de PlayStation 4, porém podendo ser jogado através da retrocompatibilidade no PlayStation 5. É o quarto game da série Souls. Bloodborne foi realizado por Hidetaka Miyazaki, diretor de Demon's Souls e Dark Souls. Apesar de ter elementos similares de role-playing de ação iguais a Demon's Souls e Dark Souls, existem diferenças significativas nas mecânicas de Bloodborne. O combate tem um ritmo mais rápido e requer uma abordagem mais ofensiva para que os jogadores possam sobreviver às densas hordas de inimigos. O jogador é muito mais ágil para poder desempenhar saltos ao redor dos inimigos enquanto estão na mira. Bloodborne recebeu aclamação crítica durante o seu lançamento. Nos sites de pontuação agregadas Game Ranks e Metacritic, ele tem as médias de 91.62 e 93 de 100. Um sucesso enorme para um jogo que tem como dificuldade o seu maior ponto. Assassin's Creed Valhalla. Valhalla é um jogo de action RPG desenvolvido pela Ubisoft Montreal e publicado pela Ubisoft. É o sucessor de Assassin's Creed Odyssey e é o 12º jogo da série principal de jogos Assassin's Creed. Foi lançado no dia 10 de novembro de 2020 para Google Stadia, Microsoft Windows, PlayStation 4, PS5, Xbox One e, claro, Xbox Series X. Usando uma história alternativa, em Valhalla, o jogador controla Eivor, um guerreiro viking durante as invasões da Grã-Bretanha do século IX. Foi bem recebido pelos críticos, o site OpenCritic deu a pontuação 84 de 100, baseado em 127 análises. Os jogadores terão a opção de jogar com Eivor, tanto como homem ou como mulher, e poderão escolher a sua aparência física e equipamento. O combate foi alterado para permitir o uso de quase todas as armas. Também se espera que a mecânica Visão da Águia retorne na forma de um corvo, que será o companheiro animal de Eivor durante o game. O jogador pode usar o corvo para explorar as áreas próximas, como tinha acontecido em Origins e Odyssey, e se preparar para a batalha. Valhalla é primoroso por mesclar uma mitologia nórdica e, claro, trazendo para a realidade medieval do século IX com muita ação e muita aventura. Spider-Man de 2018 e Miles Morales. Os dois juntos, já que eu considero o Miles Morales como um spin-off. É um jogo de ação e aventura. São dois jogos de ação e aventura desenvolvido pela Insomniac Games e publicado pela Sony Interactive Entertainment para o PlayStation 4 e PlayStation 5. O primeiro jogo foi lançado em setembro de 2018 e o segundo somente em 2020. Na história, o criminoso super-humano Senhor Negativo organiza um plano para se vingar do prefeito Norman Osborn e assumir o controle do submundo criminal de Nova York. O Homem-Aranha precisa proteger a cidade assim que o Senhor Negativo ameaça lançar um vírus mortal por toda a área, ao mesmo tempo que é forçado a lidar com seus problemas pessoais como Peter Park. A jogabilidade é apresentada a partir de uma perspectiva em terceira pessoa, com o foco principal ficando na movimentação e habilidades de combate do Homem-Aranha. O personagem pode navegar livremente por Nova York usando suas teias, também pode interagir com os personagens não jogáveis, assumir e completar missões e desbloquear novos dispositivos e trajes ao progredir pela história principal, ou através da realização de diferentes tarefas. O jogador também pode participar de missões paralelas opcionais com o objetivo de conseguir conteúdos extras e itens colecionáveis variados. O sucesso do primeiro game de 2018 garantiu não somente um spin-off chamado Miles Morales, como também uma sequência que deve ser lançada no ano de 2023, trazendo os dois Spider-Mans em uma luta frenética contra o vilão Venom. Demon's Souls
É um action RPG desenvolvido pela Blue Point Games com assistência da Japan Studio e publicado pela Sony Interactive Entertainment. Foi lançado como título de lançamento do PlayStation 5 e infelizmente não está presente no PlayStation 4. É um remake direto de Demon's Souls, originalmente desenvolvido pela From Software para o PlayStation 3 em 2009. O jogo apresenta novas armas, armaduras, anéis e itens chamados grãos, que dão aos jogadores uma resistência temporária a efeitos como veneno, fogo e sangramento. Assim como no jogo original, os jogadores são limitados em quantidade de itens e equipamentos que eles podem carregar. Para que eles não fiquem sobrecarregados, eles devem se gerenciar tudo que eles estão trazendo contigo. Embora alguns aspectos desse sistema de carga tenham sido ajustados em comparação ao jogo de 2009. Após o seu lançamento, Demon's Souls recebeu aclamação da crítica, que elogiou sua jogabilidade, visuais, aspectos técnicos e melhorias em relação ao jogo original. O jogo também foi um sucesso comercial, vendendo mais de 1,4 milhões de unidades até setembro de 2021. Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima é um jogo de ação e aventura desenvolvido pela Sucker Punch Productions e publicado pela Sony Interactive Entertainment. Foi lançado inicialmente no dia 17 de julho de 2020 para o PlayStation 4. Um relançamento sob o título Director's Cut foi realizado em 20 de agosto de 2021 para PS4 e para PS5. A história gira em torno de Jin Sakai, o último samurai da ilha de Tsushima, durante a primeira invasão mongol no Japão do século 13. Jin terá que dominar um novo estilo de luta, o caminho do fantasma, para derrotar as forças mongóis e lutar pela liberdade e independência do Japão. Ghost of Tsushima recebeu análises geralmente favoráveis da crítica após seu lançamento, com elogios sendo direcionados para visuais e combate e críticas por suas atividades de mundo aberto. Até janeiro de 2022, o jogo vendeu mais de 8 milhões de cópias e foi um sucesso em todo o mundo, sendo considerado o melhor jogo criado por não japoneses pela revista Famitsu. Infamous Second Son. É um jogo de ação e aventura produzido pela Sucker Punch Productions e publicado pela Sony Computer Entertainment, em exclusividade para o PlayStation 4, porém podendo ser jogado no PlayStation 5 via retrocompatibilidade. Infamous Second Son é o terceiro título principal da série Infamous. Em Second Son, a história decorre em Seattle e o jogador controla Delsin Rowe, um jovem de 24 anos que adquire um poder de absorção de outros poderes. Basicamente, ele pode copiar o poder dos demais personagens presentes na série. Infamous Second Son recebeu análises em sua maioria positivas, com muitos críticos afirmando que gostaram do combate e da experiência animada que o jogo proporciona. Os gráficos e os visuais receberam aclamação em todas as análises. Conseguiu uma pontuação de quase 82% no Game Ranks e de 80/100 no Metacritic. Foi o jogo da série Infamous com o crescimento mais rápido de vendas, conseguindo vender mais de 1 milhão de unidades a nível global nos seus 9 dias após o lançamento. Guardians of the Galaxy. É um jogo de ação e aventura desenvolvido pela Eidos Montreal e publicado pela Square Enix. É baseado nos personagens, mitologia e adaptações em outras mídias do grupo de super-heróis de histórias em quadrinhos Guardiões da Galáxia da Marvel Comics. Foi lançado em 26 de outubro de 2021 para todas as plataformas. Em Guardiões da Galáxia, o jogador assume o controle de Peter Quill, Star-Lord, em uma perspectiva de terceira pessoa. O jogador pode utilizar a arma elemental do Senhor das Estrelas para derrotar os inimigos e voar pelo ar usando suas botas a jato. Outros membros da equipe, que incluem Gamora, Rocket Raccoon, Groot e Drax, não são diretamente jogáveis, pois são controlados por uma inteligência artificial, mas jogadores podem emitir comandos por eles durante o combate. A aclamação em torno de Guardiões da Galáxia foi enorme, fazendo com que o jogo ganhasse o título de melhor jogo de ação do ano de 2021. Em vários pontos do jogo, o jogador pode tomar decisões importantes por meio da árvore de habilidade que irão afetar a história e o desenvolver das relações entre os personagens. Guardiões da Galáxia é um jogo que merece sua atenção e, ao contrário de Marvel Avengers, irá sim fazer muita diferença na sua história gamer. E bem, meus amigos, esses foram os 10 melhores jogos que estarão presentes no lançamento da PS Plus Deluxe e, claro,
Extra aqui no Brasil no dia 13 de junho de 2022. Vale lembrar que eu irei sim criar novas listas baseado em estilos de jogos e também, é claro, conforme novos jogos sejam adicionados tanto na PS Plus Extra quanto na PS Plus Deluxe. Comentem aí, dos 10 jogos que eu citei aqui, quais vocês conhecem, quais vocês não conhecem, quais vocês vão jogar e quais vocês irão rejogar aqui no seu PlayStation 4 e no PlayStation 5 também. Bem, espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenham curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posso no que se inscreve. E não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, falou da gangue, aquele abraço e fui!